A sensação é a mesma de 2006, quando eu assumi o clube, que eu vou ter muita responsabilidade pela frente, prometer muito trabalho e criatividade. E eu tenho certeza que com isso pode surgir de repente uma surpresa, quem sabe? Eu acho que é o momento de resgate, resgate de um planejamento, resgate de uma garra rubro-negra que estava um pouco adormecida e o resgate da devolução do esporte ao povo.